Bem-vindos, amantes de mistérios e adrenalina. Preparem-se para uma experiência cinematográfica única, que irá explorar os segredos ocultos por trás do fascinante mundo dos Rottweilers. Este é um relato surpreendente que vai deixar vocês em suspense do início ao fim. Preparem-se para descobrir o inesperado. Eu sempre soube que havia algo de diferente no meu Rottweiler. Ele tem uma conexão sinistra com o desconhecido. Às vezes, sinto como se ele pudesse ver além dos nossos olhos, como se fosse um portal para um mundo misterioso. Uma conexão sinistra? Uma porta para o desconhecido? O que será que esse Rottweiler esconde? Preparem-se para uma jornada repleta de suspense e tensão. Imaginem um mundo onde as leis da natureza são desafiadas. Onde o sobrenatural se torna realidade na presença desse misterioso cão. Fenômenos inexplicáveis e arrepiantes acontecem. Eu vi objetos se movendo sem explicação, ouvi vozes sussurrando à noite. Parece que algo está tentando se comunicar através do meu Rottweiler. Preparem-se para testemunhar o inexplicável. O desconhecido está prestes a se revelar. Minha busca pela verdade me levou a um antigo pergaminho, um mapa de um mundo escondido. Acredito que o meu Rottweiler seja a chave para desvendar esse enigma. Um mapa misterioso. Um segredo oculto. O que aguarda esse destemido explorador e seu fiel companheiro canino? Preparem-se para uma reviravolta que vai deixá-los sem fôlego. E agora, chegamos ao momento crucial da nossa história. Tudo está prestes a se desenrolar, mas, o que acontece a seguir? O que o destino reserva para esse valente aventureiro e seu leal Rottweiler? Preparem-se para uma conclusão que vai desafiar todas as suas expectativas. Já se inscreva no canal e deixe o like. E se quiser a continuação, deixe aqui embaixo nos comentários o que eu quero.